Nesse vídeo, a gente vai trocar uma ideia aí sobre as diferenças, ou a diferença, acho que são as, é do pad e o margem, beleza? Ou a... Vamos ver aí no vídeo, beleza? Tem um rolê de diferença entre os dois, você vai entender qual é que é, e é importante entender essa diferença para quando você for usar, você saber qual usar em qual situação. A situação, como sempre, eu não falo, eu não vou dar tipo uma lista de situações de exemplo. Eu quero que você entenda a propriedade, e aí, quando você tiver necessidade, você vai saber quando você usar, se você tem domínio da propriedade em si. Eu nem sei o que eu falei. <laughs> Ah, então se liga. Aqui, ó. Ah, eu vou, vou explicar aqui basicamente usando o botão como exemplo, beleza? A gente tem um botão na tela, que é esse botão aqui, ó. Deixa eu voltar ali no nosso layout. É esse botão aqui do lado direito. Top? Então vamos aí. É, a gente tem um botão na felicidade aqui que tem um conteúdo dentro. Vou colocar qualquer conteúdo aqui, né? Vou falar assim: oi, que é uma palavra pequena aí pra escrever. E vou fechar aqui essa tag aqui. Então, esse é o CSS do nosso rolê. É, o HTML. Quando a gente vai escrever o CSS do botão, imagina que você quer duas coisas. Eu quero duas coisas, na verdade, né? Eu quero esse botão aqui, a estrutura inteira do botão, então eu vou fazer aqui. Eu quero o oi aqui dentro, o um botãozinho, e eu quero um espaço, que vou colocar em cor vermelha, no topo inteiro aqui, no topo mesmo, todo, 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 todo. E também quero um espaço na lateral, aqui, e embaixo também. Esse espaço aqui, ó, é. Imagina que essa parte toda aqui é laranja, então o background inteiro desse botão é laranja, o fundo, né? Então, se eu tenho um fundo todo laranja, e essa borda aqui, nessa né, borda, né? é uma borda, né? Esse, esse, esse espaço aqui é vermelho. E e eu quero também, se tiver um conteúdo do lado, né, do lado direito, tipo, vamos dizer que tem um texto aqui, vamos colocar um texto, simular um texto, eu quero de alguma maneira dar um espaço entre o texto e o botão. Então eu vou pegar esse espaço e vou deixar na cor verde, essa é a ideia. Então você quer esse espaço aqui, ó, essa é a ideia. Então eu quero colocar o um espaço aqui da cor verde, que vai, eu vou chamar de verde, o texto aqui do lado direito, e eu quero o um botão com essa característica, ele é um pouco mais largo, mas eu quero esse respiro aqui, vou chamar de respiro em vez de espaço, respiro interno aqui e esse respiro externo do lado direito para empurrar o texto um pouquinho mais para direita ali do botão e não ficar grudado. Essa é a estrutura que eu quero. Então o nosso CSS vai ficar assim, né? Eu vou ter o CSS do botão. Então vou usar o seletor aqui de tag, que é o que a gente aprendeu aí. Tipo, ele deu já o de tag eu de ID por enquanto, beleza? Opa, Essa é a estrutura, nice. E aqui a gente vai colocar as propriedades para definir aqui. Eu não vou colocar todas as propriedades, tá? De cor de fundo nem nada. Eu vou focar em duas específicas, que é a margem e o padding. Primeira coisa que você tem que pensar, margem é parte de respiro externo. Eu vou chamar de respiro porque eu gosto e é um termo muito usado pela galera que é de design. Respiro é o que a ideia é para você dar uma fluidez na leitura. Então os espaços na real que tem no nosso visual, na parte visual para você se comunicar melhor com design, designers pode falar. Esse espaço, esse respiro, aí caramba você já sabe um termo técnico de design, né? Respiro é por quê? porque vai respirando na hora da leitura e na e no tempo de visualização das imagens. Então você vê um, um bloco de layout, e depois você vê outro bloco. Esse falei que você vai ver um bloco aí você vê essa informação aí você vai pega ou vê outra informação você respira para ver, tá ligado? Então, o espaço, por isso que chama de respiro, é esse rolê, top? Então, show. Então, eu respiro interno aqui, a gente representa com a propriedade padding, que é a parte vermelha ali, ó, É o nosso padding, Aqui na felicidade, eu quero o padding em cima, embaixo, todos os lados iguais. Eu posso colocar aqui direto. 10px. E aí eu tô aplicando em todos os lados. Eu faço dessa maneira. Da forma específica, eu te mostrei já no código. É só você escrever padding. Beleza? Eu vou deixar aqui do lado esquerdo. Você vai escrever assim, ó, Padding, traço, o lado. Então, se você quiser colocar só no topo, top. Se você quiser colocar só na direita, você vai escrever right, beleza? Vou colocar aqui embaixo, right. Se você escrever só na esquerda, left. Se você quer escrever só embaixo, boro, beleza? Esse é o rolê. Então você tem toda essa estrutura bonitinha. Aí lembra aqui do traço, né? Eu tô colocando a partir do traço. Aqui atrás tá escrito tudo padding. Então faz de conta que tá escrito padding aí atrás da minha câmera, beleza? Que tá escondido. Faz de conta que eu sem querer. Então, esse é o rolê. Aí. Então, você pode fazer assim ou de forma resumida. Se é todos os lados são iguais, você faz ali de uma vez. E a margem, é, que é o respiro externo, que vai empurrar um elemento pro lado de fora do elemento, a gente usa aí a cor verde aqui, só pra gente dar essa diferenciação. eu quero só do lado direito. Então, eu coloco aqui margem, traço, right. E aí eu posso falar aqui que vai é 40px, por exemplo. Show, ponto e vírgula no final. Então, essa é a estrutura. Primeiro que você tem que ter em mente é isso. O margem é pro lado de fora e o padding é pro lado de dentro do elemento. Beleza? É isso. Nem é muito complexo parando para analisarem era. Mas agora eu vou dar uma zoada, beleza? Agora a gente vai dar uma zoada. Esse aqui é só o básico mesmo. Agora eu vou aprofundar um pouquinho nesse rolê e aí você vai entender por que que eu parei para explicar isso. Então olha só, deixa eu dar um tab aqui, ó. Eu vou pegar e criar mais uma nova layer, a gente trocar essa ideia, Olha só, se a gente tem um elemento, eu vou desenhar agora qualquer elemento, só vou escrever o CSS. Peixe pode ser uma div, pode ser o que você quiser, o que você tiver na mente. Então eu quero definir uma largura e uma altura para esse elemento. Então vamos lá, definir primeiro a largura aqui, ó. Vou fazer assim, ó. width, esse width aqui, eu vou colocar de 100px. ponto e vírgula. Depois, eu vou colocar uma largura uma altura... Um rate, um rate de 100px. Se a gente pensa no elemento quadrado 100%, é tranquilo para desenhar, né? A gente vai ter uma largura aqui de 100px, uma altura de 100px, mais ou menos isso aqui que a gente vai ter na tela, né? Desenhado, né? A gente pode pensar dessa maneira, a largura e a altura. Então, 100%. Top. Aí, agora eu consegui fazer essa linha mais ou menos reta. Então, essa é a estrutura. Se eu estou falando que eu quero um respiro interno, quero colocar um respiro interno, é a propriedade padding. Se é um respiro externo, é uma propriedade é a margem. Quase buguei. É isso que a gente vai fazer. Então, eu quero o respiro interno, que é o vermelho, o nosso pad. Quero colocar em todos os lados. Então, vem aqui, padding, dois pontos. Vou colocar aqui 20px. Pronto. Agora, vamos representar isso aqui. Como eu falo respiro interno, você pode pensar. Se tivesse um texto, vamos colocar um texto aqui maroto. Deixa eu pegar um texto. Vou pegar esse texto aqui, ó, na cor amarelinha. Se eu fosse colocar um texto aqui, ó, o UI ficaria aqui grudado, né? Aí, eu falava, vou colocar o padding. Quando você para para pensar, você para de pensar e já vai relacionar. Ah, então vai empurrar o conteúdo que tá aqui dentro. Beleza? Um pouquinho para a direita não acontece isso. Aí que é a confusão. Quando você adiciona um pad em todos os lados, na verdade, ele preenche do lado de fora, baseado na largura e na altura. Então ele faz o elemento crescer na tela. Fisicamente, o elemento não vai ocupar 100% nem é 100% de altura e 100% de largura. Vai ficar assim, ó. Olha só que interessante. Você vai ter essa aqui que é a largura e aqui você vai ter o 20, ó. 20 do lado esquerdo, né? Começa pelo topo, na verdade. 20 no topo, 20 do lado direito, esse é o rolê. 20 aqui na parte inferior e aí 20 na esquerda que é a última parte que ele preenche. Então ele preenche exatamente nessa ordem. Topo, direita e esquerda. Esse é o rolê que acontece. Então, se você olhar aqui, quanto ocupa na tela, na verdade, ocupa a partir dessa desse vermelho aqui ó, na real. É isso aqui, ó. É essa estrutura que vai ocupar. Então, na tela, fisicamente, esse elemento, na verdade, ocupa essa dimensão toda aqui, ó. Então, vou pegar a dimensão na cor vermelha mesmo, né? Daqui, ó, até aqui. Aí é só fazer uma continha matemática. De vez em quando eu erro as contas aí, né? Mas a ideia é: você tem 100 de largura, que é a parte aqui do nosso laranja, mais 20 do lado direito e 20 do lado esquerdo do pad. Quase 100 isso aqui dá 140, então 140 pixels, show. Depois você tem a altura, né? A altura é o mesmo, rolê, que já que é quadrado o rolê, a gente tem também aqui 140px. Agora entra a margem, qual que é a diferença da margem, né? Então, eu vou aplicar a margem aqui para você ver, eu vou aplicar em azul. A margem, eu vou aplicar ali só na parte superior, tanto faz, é em todos os lados ou na parte superior, margem, traço, top, dois pontos. Opa, o top faltou um p aqui. Top, dois pontos, 20px. Você vai aplicar a margem de 20px também aqui, ó. Esse é o rolê. Só que é do lado de fora. O que é interessante você entender que é do lado de fora? Se a gente tivesse usado um background nesse componente, o que ia ser pintado é do padding para dentro. A parte de fora do elemento não é pintada. A parte onde ocupa a margem não tem cor, beleza? Então, se a gente colocasse uma cor, sei lá, preta, por exemplo, essa parte aqui não ia ficar preenchida como preto. Tudo que tá aqui dentro do padding para dentro, inclusive a própria largura, ia ocupar dessa forma. Então, eu quero que você tenha em mente, por enquanto, isso. Top, a margem. Ela é um respiro externo, então ela não faz parte do componente em si, beleza? Ela não faz parte ali do, do background mesmo. Já o padding faz parte do background, ele acrescenta baseado na largura e na altura que foi adicionado no componente. Então, se você tem um width de 100px 100 e um height de 100px, e você tem um padding de 20, é somado na parte física, na parte que você desenha o elemento na tela mesmo. Olha só, vou te provar aqui para você ver isso. Ó. Então, eu vou estar ali no navegador, ó, e eu vou transformar o nosso botão, vou pegar o botão de exemplo, então, vou pegar o nosso button, e vou transformar ele com uma largura e uma altura fixa, beleza? E o padding. Então, eu vou apagar tudo isso aqui, ó, vou tirar o padding também, vou deixar assim, ó exatamente o quadrado que a gente tinha ali, mas com um pouquinho maior. Então, o idf de 200px vou colocar 300, 300px, um rate de 300px e aí eu vou adicionar um padding de todos os lados de 20px. 340 talvez dessa conta na largura e na altura. Vamos ver se é verdade isso, né? Vou dar um refresh aqui no navegador, botão direito, inspecionar elemento. Olha só que interessante. Aqui tá o nosso botão, né? De puxar um pouquinho para a direita para você ver. Lembra, lá, botão direito, inspecionar elemento, em cima do botão, você vai até o botão aqui, ó, inspecionar elemento. Aqui embaixo, ó, você tem o layout, ó. O Chavoso. Olha que legal. Se você parar só o um mouse em cima do botão, ele fala exatamente a dimensão da, desse elemento. É 340 por 340, como eu havia dito. Top. Aqui no box model, ó, nessa aba de box model, você consegue ver que existe uma margem que acabou ficando ali do lado direito. Por já mostra onde está essa margem. Não veio do além. Você tem aqui o padding. Repara que a largura é como eu desenhei na tela. É essa parte aqui de dentro de 300 por 300. Se você parar o mouse também, o mouse em cima no box model, você consegue ver o resultado no navegador. Ó, para o mouse aqui. Para o mouse aqui na suavidade, e para o mouse aqui, ó, ele vai mostrando exatamente com as cores que tem aqui no seu box model. Então é assim que você acaba debugando. Isso é importante você ter conhecimento, que muitas vezes você coloca 300 por 300 e aí você acha que esse vai ser o comportamento padrão do navegador e não é, beleza? A gente mais para frente vai entender como que a gente pode lidar com esse comportamento, mudar esse comportamento padrão do navegador. Mas aí eu tenho que explicar a borda para você, eu não expliquei ainda. Quando eu explicar a borda, eu explico para vocês esse rolê. Então é isso, ó. é assim que funciona basicamente. É isso que eu quero que você tenha em mente, show? Esse é o rolezinho. Vamos voltar ali no nosso rolê aqui. Então fixa bem. Pede e faz o Elemento crescer, então faz ele ocupar mais espaço. Né? E o background, repara que ficou aqui, ó, na hora do padding, o padding está aqui e o background está atrás, como eu havia dito. O background vermelho do botão está atrás do padding está funcionando normalmente. O padding não é visível, não, você não pode trocar a cor do padding. Bacana? É isso que eu queria mostrar nesse vídeo, mas esse conceito aí do padding bonitinho para você entender e a diferença da margem. Muita gente tem dificuldade e acaba implementando os bugs no layout porque acha que a largura que é colocada, o width, o height que é especificado, é exatamente o que vai estar tá no elemento. E aí adiciona o um padding. De adicionar borda Que a gente vai ver mais pra frente Começa a crescer o elemento Falar ah, tá tudo errado Não tá errado você que não sabe como funciona Eu também não sabia É normal, beleza? Se você quer nesses bugs aí A gente só precisa entender As propriedades, bonita Não tem bug, beleza? O bug normalmente é nóis Show? Valeu, obrigadão E bora pro próximo vídeo